Hello everyone, good morning, welcome to Sampa Church Online, and we are here for again to make a beautiful sound and worship. We go praise the God's name. God's so good, Jesus is amazing, His great love, and I invite you to come together for make this a beautiful thing to Him. Amen. Let's go pray. Lord Jesus, You are so good. Thanks so much, Lord, for every day, Lord, You provide, Lord Jesus, Your things, Lord, in our house, in our family, in our job. Father, I ask You, Lord, Your Holy Spirit, Lord, to come and protect, Lord, each family, Lord, in this world, Lord. Each family, Lord, in the part of the family, Lord, in the Sampa Church, Lord, in our church, Father. Lord, just continue, Lord, put Your blessings, Lord, in our life. I'm so glad to You, Lord Jesus. I'm so glad, Lord, for Your love. In the Jesus' name, Lord, we give it to You, all of this worship, Lord. We offer You, Lord, this sound. In the Jesus' name, blessing the message, Lord. Bless, Lord, every details, Lord, in this moment. In the Jesus name we pray. Amen. Amen. Let's go to sing together. Yeah.
Amen. You deserve the glory and the honor, Lord. We lift your hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor, Lord. We lift your hands in worship as we lift your
need for change to come. Knowing the battles won, for you have never failed me yet. Your promise still stands. Great is your faithfulness. I'm still in your hands. This is my confidence. You've never failed me yet. Your word will come to pass. My heart will sing your praise again. Jesus, you're still enough. Keep it within your love. Your promise still stands. Great is your faithfulness, faithfulness. I'm still in your hands. This is my confidence. You've never failed. Your promise still stands. Great is your faithfulness. Promise still stands. Great is your faithfulness, faithfulness. I'm still in your hands. This is my confidence. You've never failed. Your promise still stands.
Hello and welcome to Sampa Church Online. Olá e bem-vindo à Igreja Sampa Online. Today we're going to look at several different questions that I think a lot of people are asking and see if we can find some answers. Hoje nós vamos estar olhando diversas perguntas que as pessoas devem ou podem estar perguntando e ver se conseguimos encontrar algumas respostas. The first question that we should start with is, I think a lot of people are asking, will my hair ever be the same? E uma das perguntas que acredito que muitas pessoas estão fazendo, que ou devem estar fazendo, é, o meu cabelo vai voltar ao normal? And if you look on Facebook or Instagram, you see a lot of people trying to cut their own hair, and it does not always go well. E se você for olhar no Facebook ou no Instagram, você vai ver que tem muitas pessoas cortando o cabelo deles ali, e você vê que não está indo muito bem. And even in my case, from the front or the side, it looks okay, but if you saw from the back, it is not so good. Até eu mesmo, pela frente, pelos lados, parece que está bem, mas se você olhar por trás, você vai ver que não está muito bom. So, will your hair ever get back to normal? Yes, I hope so, for your sake and for mine. Então, será que seu cabelo vai voltar ao normal? Sim, eu espero que sim, para você e para mim também. That kind of leads to the second question that we want to talk about is, when are we going to go back to normal? E isso leva à segunda pergunta que eu acho que a gente devia focar é, quando é que as coisas vão voltar ao normal? One of the things that I would like to ask you to do is maybe right now during this service in the chat, just write, what is something that you miss the most about your normal life? E uma coisa que eu quero pedir para vocês fazerem agora é de perguntar e pedir para vocês escreverem no chat aí no bate-papo é o que que você sente falta? Can you repeat the question again, Pastor? What's the something that you miss the most about your normal life? O que que você sente mais falta da sua vida normal? Compartilha com a gente no chat. So to answer the question, when are we going to go back to normal? I'm not sure that right now we actually know the answer to that question. E compartilhando uma resposta referente a essa questão, a gente não tem muita certeza quando é que a gente provavelmente vai voltar ao normal. So let's look at another question. Should we be surprised that coronavirus happened? E vamos olhar a outra pergunta. Deveríamos estar surpresos que o coronavírus aconteceu? And the answer can actually be found from Jesus in Luke chapter 21. E a resposta, na realidade, pode até ser encontrada por Jesus em Lucas capítulo 21. So, Luke 21, starting in verse 10. Then Jesus said to them, nation will rise against nation and kingdom against kingdom. There will be great earthquakes, famines, and pestilences in various places. And fearful events and great signs from heaven. E em Lucas 21, começando no versículo 10,
Então lhes disse: nação se levantará contra nação, e reino contra reino. Haverá grandes terremotos, fomes e pestes em vários lugares, e acontecimentos terríveis e grandes sinais provenientes do céu. And so when you look at these verses, we have seen kingdom against kingdom and nation against nation. We see war all the time. E quando você olha para esses versos, nós temos visto nação contra nação, reino contra reino, nós vemos guerra o tempo inteiro. We've also seen earthquakes and famines. Nós também vimos terremotos e a fome se alastrando. And then it uses a strange word, pestilences, that is not normal word at all. E depois ele utiliza a palavra pestes ou pestilências, que não é uma palavra muito comum no nosso uso. And in English, many times when we see that word, we assume that it means some kind of bug because it starts with the word pest, but that's not what it means. E no inglês, muitas vezes, a gente vê a palavra peste, mas assimila ela a algum inseto, porque tem a ver no isso, no caso de ser uma praga. And so what the word actually is saying is that we will, Jesus said, we will experience viruses or contagious diseases that go around the world. Mas o que Jesus quis dizer é que a gente vai passar por situações onde haverá vírus ou doenças contagiosas que se alastrarão pelo mundo. And so Jesus told us that we should not be surprised when these kinds of things happen. E Jesus nos disse que nós não deveríamos nos surpreender quando esses tipos de coisas acontecerem. The world that we live in is broken and it is not normal. O mundo em qual vivemos hoje, ele está quebrado e ele não é normal. In 1918, there was another big pandemic and 50 million people died around the world. Em 1918, existiu uma outra pandemia que aconteceu que matou mais de 50 milhões de pessoas por volta do mundo inteiro. So that's more than two times the city of São Paulo, that number of people died around the world. Isso é mais de duas vezes a população do estado de São, da cidade de São Paulo. Essa foi a quantidade de pessoas que morreram no mundo inteiro. But we don't like to remember things like this because we like to forget about the difficult times. Mas a gente não gosta de se recordar desses tempos, porque nós não nos agrada se recordar dos tempos difíceis. And we like to think about the good things and how things are going to be good in the future, and we don't like to remember the bad. Mas o que a gente gosta de fazer é pensar nas coisas boas e como as coisas boas vão ser no futuro, mas a gente não gosta de pensar nas coisas ruins do passado. It's really important for us to remember that Jesus is preparing a place for us, and our hope should not be in normal here, but our hope should be in the place that Jesus is preparing for us. E é sempre bom a gente se lembrar que Jesus, ele está preparando um lugar melhor para nós. A nossa esperança, ela não deve estar no normal que nós esperamos que aconteça aqui no mundo, na Terra. But you and I, when we think about normal, we think normal is going to the mall. E eu e você, às vezes, quando a gente pensa sobre o normal, nós achamos que esse normal é ir ao shopping, por exemplo. And we think normal is going to get our haircut. Ou a gente acha que o normal é ir cortar o cabelo? And we think normal is going to watch the best football team in the city, São Paulo, play a game. Ou o que a gente acha normal é ir assistir o melhor time de futebol no estádio de São Paulo, jogar uma partida? We also think that normal is going to church and worshiping with a large group of people. E às vezes até achamos que o normal é ir para a igreja, estar ali adorando com um grande grupo de pessoas. I think sometimes other people are asking the question, what is God doing during this difficult time? Mas eu acredito que muitas vezes as pessoas devem estar fazendo a pergunta, né? O que é que Deus está fazendo durante esse período difícil? You and I have this mental picture, or like a movie playing in our head of our life. Eu e você temos uma imagem mental, da nossa vida ou de como as coisas, devem estar indo.
And in this mental picture or movie that happens in our mind, we're perfect, we're the hero, and everything always goes well. E nessa imagem mental que a gente também tem sobre a nossa vida e o que nós temos, a gente nos coloca no centro, nos colocamos no centro dessa imagem, como se fôssemos o herói ou o super-herói, né? Onde tudo está dando certo. But when things don't happen like we think that they should, we tend to get angry and frustrated and maybe even blame God. Mas quando as coisas não vão de acordo com como a gente pensa ou planeja, a gente começa a ficar mais frustrado, nervoso, bravo e até começa a culpar a Deus. And I think God is wanting to show us that our story is actually not the great story. His story is the great story. Mas eu acredito que Deus está querendo mostrar que a nossa história não é aquela grande história, ou aquela história grandiosa, e sim a história de Deus. Ela sim é a história grande, a história perfeita. And in John chapter 16, verse 33, it says, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. E em João 16, 33, a gente pode ler, Tenho-vos dito isso, para que em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. So Jesus is telling us how things will be, but he also tells us that we'll never be alone. E Jesus está nos falando como as coisas vão ser e como estarão, mas ele também não nos deixará, ele não nos abandonará. And when we believe him and understand him, we can have peace. E quando a gente escuta ele, entende ele, a gente encontra a paz nele, né? Pode ter a paz. But when we face trouble or difficult times, we should take heart because Jesus overcomes all things. Mas quando a gente tem frustrações ou dificuldades, a gente tem de ter bom ânimo, porque Jesus, ele vence todas as frustrações e dificuldades. But sometimes in God's great mercy, bad things can come, shake up the way that we think, and make us realize that maybe we need to be doing something different. Mas às vezes no meio do nosso dia a dia, Deus, abaixo das suas misericórdias, ele pode permitir que coisas desastrosas possam acontecer para sacudir a nossa vida, nosso dia a dia, para a gente perceber que às vezes algumas coisas precisam ser diferentes. And so the question that we want to briefly talk about now is, how good was your actual normal anyway? E a pergunta que a gente quer pensar agora é, quão bom que era o seu normal anteriormente? Como é que era? Most of the time when I would talk to people before coronavirus, they would say, I'm just so busy. E antes, quando eu conversava com as pessoas, antes do coronavírus, uma resposta muito normal que eles me falavam era, ah, eu estou muito ocupado. And many times their home was just a place to temporarily wait for the next event, and it was not really a place for family gatherings. E muitas vezes o lar dessas pessoas era um lar onde nada mais, nada menos, essa pessoa ia para esperar o próximo evento acontecer e seguir. O lar deles não era um lar onde existia um tempo, um convívio entre família. And when things were normal, everybody was so tired. E quando as coisas eram normais, todo mundo estava simplesmente muito cansado. And we know how to tell exactly what iPhone somebody had, but we don't know how to discern the voice of God. E a gente pode facilmente ver ou discernir qual que é o iPhone que a pessoa tem, o último telefone de geração, o último smartphone, mas a gente não consegue nem discernir a voz de Deus. And sometimes it takes a virus for us to actually honor the Sabbath. Mas muitas vezes a gente precisa passar por vírus para a gente poder até honrar o próprio sábado. And when you and I think about how things used to be,
All we did was complain about how bad things were. E quando a gente para para pensar como é que a gente pensava sobre o nosso normal anterior, uma das coisas que a gente só fazia era reclamar de como as coisas estavam indo. Think about how funny and strange it is that the normal that we complained about 2 months ago is now the normal that we want to go back to. Para pensar um pouquinho que o normal, qual a gente reclamava há 2 meses atrás, é exatamente o normal que nós estamos agora almejando retornar a viver. Maybe God could be asking us to consider a new normal. Mas talvez o que Deus quer fazer é pedir para considerarmos um novo normal. God is breaking down our concept of normal because normal was not working. Deus está quebrando o nosso conceito do que é normal, porque o nosso normal anterior já não estava mais funcionando, já não está funcionando. So again, the question, will everything go back to normal and what does that look like? E novamente a pergunta: será que tudo vai voltar ao normal? E como é que vai ser isso? Como é que será isso? And so now I want us to look at an interesting story about Jesus' ministry from Luke chapter 5. E agora eu quero que a gente possa tomar um tempo para ver uma história muito interessante sobre Jesus ministrando em Lucas capítulo 5. One day, as Jesus was standing by the lake of Gennesaret, the people were crowding around him and listening to the word of God. He saw at the water's edge two boats left there by the fishermen who were washing their nets. He got into one of the boats, the one belonging to Simon, and asked him to put out a little from the shore. Then he sat down and he taught the people from the boat. Certo dia, Jesus estava perto do lago de Genezaré e uma multidão o comprimia de todos os lados para ouvir a palavra de Deus. Viu à beira do lago dois barcos, deixados ali pelos pescadores, que estavam levando as suas redes. Entrou num dos barcos, o que pertencia a Simão, e pediu-lhe que o afastasse um pouco da praia. Então sentou-se e do barco ensinava o povo. So this is taking place early in Jesus' ministry, and they're beside the Sea of Galilee. E isso está acontecendo bem cedo no ministério de Jesus, e esse acontecimento foi ali próximo ao mar da Galileia. Lots of people are following Jesus and gathering around him to hear him teach. Muitas pessoas ali estão se aproximando e arredondando por volta de Jesus para ouvir ele pregar. And he has an idea that will help more people be able to see. So he gets in a boat and scoots a little bit off the shore so that everybody can see him. E ele tem a ideia de que para as pessoas poderem ver ele melhor, entra no barquinho e se afasta um pouco da margem para as pessoas verem ele melhor. And in verse 4, when he had finished speaking, he said to Simon, "Put out into the deep water and let down the nets for a catch." E ele, no versículo 4, ele fala: tendo acabado de falar, disse a Simão: vá para onde as águas são mais fundas, e a todos lancem as redes para a pesca. So these men were professional fishermen. Então esses homens, eles eram pescadores profissionais. They knew how to catch fish because it was their job. Eles sabiam como pescar porque era o trabalho deles. And remember, it said that they had been fishing all night, but they had not caught any fish. E lembre-se que foi dito que eles estavam pescando toda a noite, mas não haviam pegado nenhum peixe. And now Jesus, this carpenter man, is trying to tell the professional fishermen how to catch fish. E agora Jesus, que é um carpinteiro, está tentando ensinar para esses homens profissionais, esses pescadores profissionais, a como pescar. And in verse 5, Simon answered, "Master, we've worked hard all night and haven't caught anything, but because you say so, I will let down the nets." E no versículo 5, Simão respondeu: mestre, esforçamos-nos a noite inteira e não pegamos nada,
mas porque és tu quem está dizendo isto, vou lançar as redes. It doesn't say this, but in my mind, I think that Simon Peter is being a little bit sarcastic. Isso não fala na Bíblia, mas acho que Pedro e Simão eles estão sendo ali um pouco sarcásticos com o que eles falaram. And he's saying, okay, Jesus, you're a carpenter and I'm a fisherman. I know how to catch fish. You don't know how, but because you're the great teacher, I'll do what you say. E acho que eles estão falando assim, ok, Jesus, nós somos pescadores e você é o carpinteiro, nós sabemos pescar peixes e você não sabe, mas como você é o grande mestre, de uma forma sarcástica eles estavam falando isso, nós vamos fazer o que você está pedindo. And I think he's thinking in his mind, I know more about fishing than you do. Eu acho que ele estava pensando nesse momento na cabeça dele, olha, eu acho que eu entendo mais do que você sobre como pescar peixes. Unfortunately, many times you and I think that we know more than Jesus also. E infelizmente, muitas vezes eu e você também pensamos que sabemos muito mais que Jesus. Verse 6. When they had done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break. So they signaled their partners in the other boat to come and help them. And they came and they filled both boats so full that they began to sink. Quando fizeram, pegaram tal quantidade de peixes que as redes começaram a rasgar-se. Então fizeram sinais a seus companheiros no outro barco para que viessem ajudá-los. E eles vieram e encheram ambos os barcos ao ponto de começarem a afundar. And can you picture this? They had thrown out their nets, they bring them in and they can't even pick up the nets because there's so many fish. E você já pensou, parou para imaginar isso? Eles jogaram as redes dele e depois ao puxar as redes dele, eles estavam tão pesados que começou a afundar e quase rasgar as redes de tanto peixe que havia dentro delas. So they start reaching down into the net and getting fish into their boat and they realize there's no way they can fit all of the fish in their boat, so they call their friends. E eles começaram a puxar a rede, começaram a puxar os peixes para dentro do barco deles e viram que começava a encher e chamaram ajuda, e pediram ajuda para os seus colegas porque já não havia mais como eles darem conta de todo aquele peixe. And it says so many fish that both of the boats were low in the water, almost sinking. E fala que era tanto peixe que ambos os barcos estavam bem baixos no mar, bem pesados, quase afundando. This is not normal. Isso não é normal. Do you think that Jesus had their attention in that moment? Você acha que Jesus tinha a atenção deles nesse momento? I think it's similar to us now. Things right now are not normal. Does Jesus have your attention? Eu acho que é igual aos tempos que estamos vivendo hoje. O que estamos vivendo hoje não é normal. Jesus tem a sua atenção? What is God trying to show you and what is God trying to teach you? O que é que Deus está tentando lhe mostrar? E o que é que Deus está tentando lhe ensinar? Verse 8. When Simon Peter saw this, he fell at Jesus' knees and said, "Go away from me, Lord. I am a sinful man." For he and all his companions were astonished at the catch of fish that they had taken. And so were James and John, the son of Zebedee, Simon's partners. Quando Simão Pedro viu isso, prostrou-se aos pés de Jesus e disse, "Afasta-te de mim, Senhor, porque sou um homem pecador." Pois ele e todos os seus companheiros estavam perplexos com a pesca que haviam feito, como também Tiago e João, os filhos de Zebedeu, sócios de Simão. Peter saying, "This is not normal. I can't do this." E Pedro estava falando, "Isso não é normal. Eu não posso fazer isso." He's saying, "I need to go back to the way things used to be when I was in control and I knew what to expect." Eu preciso voltar ao modo como as coisas eram antes, costumavam ser, quando eu estava no controle delas.
But Jesus did something that got his attention. Mas Jesus fez algo que pegou a atenção dele, de Pedro. And today I want to ask you, does Jesus have your attention? E hoje eu quero lhe perguntar, Jesus tem a sua atenção? And so when we keep reading, it says, then Jesus said to Simon, do not be afraid. From now on, you will be fishing for people. E Jesus disse a Simão, não tenha medo, de agora em diante você será pescador de homens. We like to be safe and normal, and fear holds us back. Nós gostamos de estar seguros e normais, porém o medo nos detém. And I think most of the time we would rather be comfortable with our normal, even when normal is not good. E eu acredito que normalmente a gente preferia até ficar mais à vontade quando, com o nosso normal, apesar de até mesmo quando o nosso normal não é bom. Jesus is not normal. Jesus is actually supernatural. Jesus não é normal. Jesus, na realidade, ele é sobrenatural. And then don't miss what happens in verse 11. So they pulled their boats up on shore, left everything, and followed him. E não perca o que acontece no versículo 11. Eles então arrastaram seus barcos para a praia, deixaram tudo e o seguiram. And so they left their normal life, their old way of life, including all the fish. Então eles deixaram todo o seu normal, né, o modo antigo deles de viver, incluindo todo o peixe, todos os peixes. Jesus wants something significant and magnificent for our lives, and it is not normal. Jesus, ele quer algo significativo e grande para as nossas vidas, e não é normal. Why do we assume that normal is back somewhere behind us? Por que assumimos que o normal é voltar para algum lugar do passado, ou voltar a viver algo que vivemos anteriormente? God wants us to move forward, not backward. Deus quer que avancemos para frente, Ele não quer que voltemos para trás. And I think that we need Jesus to lead us. E eu acredito que nós queremos e precisamos que Jesus nos lidere. And I hope that normal is that we let Jesus be the Lord of our life and that we stop trusting ourselves more than we trust Jesus. E eu espero que o nosso normal seja em deixar a Jesus, ser o Senhor, que venha preparar o nosso futuro e a gente venha confiar nele e não em nós mesmos, confiar mais em nós do que confiamos a ele ou nele. So, let's pray together. Então vamos orar juntos. God, we thank you for a time of worship, even if it's on the computer. Deus, graças te damos por um tempo de adoração, ainda que seja através do computador. I pray that you would help us to evaluate our lives in the so-called normal. Eu peço que tu venha nos ajudar a avaliar as nossas vidas, assim, mesmo chamando ela nessa questão do normal. Help us to keep the things that were good in the old normal life, but throw away the things that were bad. Ajude-nos a manter tudo aquilo que era bom e nos fazia bom na nossa vida, no nosso tempo antigo, no nosso normal anterior. E tudo que não foi bom, que não nos ajudava, que nos ajude a jogar fora e se distanciar disso. And God, we pray that in our new normal, we trust you more than we trust ourselves. E eu oro para que no nosso novo normal nós venhamos a confiar mais em ti do que confiamos em nós mesmos. And I pray that we would be reminded that Jesus is not normal, that Jesus is supernatural. E eu oro que nos venhamos lembrar todos os dias ou sempre que Jesus não é normal e sim sobrenatural. And so we pray together that you would do supernatural things in our life, not normal things.
Então eu oro, todos nós oramos juntos, que tu venhas fazer coisas sobrenaturais em nossas vidas e não coisas normais. And we thank you for your love, for your grace, for your mercy. Amen. E nós damos graças por teu amor, por tua paz, por tua graça. Amém. I do want to leave you today with just five quick things that maybe we can think about and pray about this week. E eu quero deixar com vocês uns cinco pontos que eu acho que, ou cinco itens que eu acho que seria interessante a gente pensar, ponderar, estar orando sobre isso. I pray that the next time I get to hug a friend, I actually take time to appreciate the gift of their embrace. Eu oro para que da próxima vez que eu abraçar um amigo, eu realmente aproveite o tempo para apreciar o presente de seu abraço. I pray that when school resumes and people are dropping off their kids, that they take the time to thank the staff and the teachers for the amazing gift that they give the community and to their child. Oro para que quando a escola reinicie e as pessoas deixem as crianças nas escolas, elas dediquem um tempo para agradecer à equipe pelo presente incrível que dão à nossa comunidade, a seus filhos. I pray that the next time I'm sitting in a crowded restaurant, I take the time to look around at the smiling faces, loud voices, and thank God for the gift of community. Oro para que na próxima vez que eu estiver sentado em um restaurante lotado, eu pare, tome um tempo para olhar para os rostos sorridentes, as vozes altas, as risadas e tudo que é engraçado, e tomar um tempo para agradecer a Deus pelo dom de viver em comunidade. I pray that the next time I'm standing in church listening to the voices of praise and worship, I take a moment to thank God for the gift of church. Oro para que na próxima vez em que eu esteja na igreja ouvindo as vozes de louvor e adoração, que eu pare por um momento para agradecer a Deus pelo presente da igreja. I pray that when things go back to normal, that my prayers do not go back to normal. E oro para que quando as coisas voltarem ao normal, as minhas orações não voltem ao normal de antes. Before we worship together with one more song, I do have one more thing to tell you. E antes de nós seguirmos para louvar com mais um louvor, eu tenho mais um item para compartilhar com vocês. If you have lost your job or lost part of your income and you're struggling to buy enough food, would you let the church know so that we can help you? Se você está passando por dificuldade porque perdeu a sua renda ou perdeu o seu trabalho ou parte dos seus ganhos mensais e está com algumas dificuldades até em comprar alimentos, você poderia, por favor, tomar o tempo de entrar em contato conosco na igreja e nos avisar? And if you've been blessed and you have the opportunity to maybe bless someone else, and you would like to do that through the church, you can find giving information on our website. E se você tem sido abençoado e você tem tido abundância e gostaria de saber como ajudar e abençoar, você vai poder encontrar informações de como estar abençoando através da igreja no nosso website, na internet. I love you guys and I hope to be together with you again soon. Eu amo vocês, espero estar com vocês muito em breve. His face shine upon you and be
thousand generation in your family.
in your children, in the children, in the children. May his presence go before you and behind you and beside you, all around you and with you. He is with you, he is with you. In the morning, in the evening, in your coming, in your going, and we will.